direto da Sala Itaú Cultural em São Paulo, mais uma edição do Jogo de Ideias. Essa edição faz parte de uma minissérie que nós estamos fazendo com cineastas, com diretores e diretoras de cinema no Brasil, sabendo dos seus processos de criação fundamentalmente, quer dizer, sabendo das motivações, das influências positivas e negativas na produção de um filme, né, dos desejos desses diretores. Hoje a gente recebe um dos maiores documentaristas do Brasil, mais de 40 produções, é um recordista em termos de bilheteria, em termos de documentários no Brasil, Silvio Tendler. Tudo bom, Silvio? Tudo bom, obrigado. Obrigado por você estar aqui com a gente. Eu que agradeço o convite. Com o Mundo Mágico dos Trapalhões, o Jango e os Anos JK, né? Você é o recordista, você tem ouro, prata e bronze no documentário no Brasil. Uhum. E exceção feita, talvez, ao Mundo Mágico dos Trapalhões, que por si só é um apelo, os outros dois falando da história do Brasil e de momentos importantes dessa história do Brasil, né? O Brasil, segundo dizem, é um país sem memória, né? Como é que você explica essa contradição? Olha, eu acho que você tem razão quando você fala dos Trapalhões, que, na verdade, eu peguei o carona no sucesso deles. É um filme que fez 1.700.000 espectadores, 107 cópias, o que, em termos de Trapalhões, naquela época, são números modestos. Você fez 1.700.000 só com 7 cópias. 107. 107 cópias. O que é um recorde para o cinema documentário. É. Né? Eu acho que nenhum outro documentário no Brasil fez 107 cópias, e 1.700.000 nem pensar, mas isso eu realmente acho que você tem razão. Eu atribuo a eles, não a mim, porque para eles até são números modestos naquela época. Eles faziam 5 milhões de espectadores, eles são recordistas até hoje, eu acho. De que ano é o Mundo Mágico dos Trapalhões? 1981. Agora, o JK, que é um filme político e fez 800.000 espectadores, o Jango é um filme político, fez 1 milhão de espectadores. Agora, também era no momento que o Brasil estava com sede de política, era no momento que o Brasil estava com sede de história, quer dizer, a gente tinha destampado a ditadura, né? O JK foi lançado em 1980, a anistia veio em 79, veio a abertura das prisões, a volta dos exilados, então foi um momento muito rico do Brasil e todo mundo queria saber tudo que não pôde saber durante 20 anos. Né? E o Jango foi a continuação disso daí, foi uma continuação natural. Eu fiz em 84, coincidiu com a campanha das diretas já. Foi o Leon Kakoff, escreveu na Folha na época que era o filme das diretas. Então, se explica por aí. Quer dizer, na verdade, havia um desejo, uma vontade de... Havia um contexto, clima, havia um ambiente propício para o cinema político. Mas você intuiu isso? Você foi em busca disso? Olha, existe um clima, existe um momento, é o momento desse tipo de filme? Ou simplesmente você, antes de tudo, queria falar do Jango, queria falar dos Anos JK? Não, eu queria fazer cinema político. Eu morei de 1970 a 1976 fora do Brasil. Eu morei de 70 a 72 no Chile do Oriente. Em 72 eu cheguei em Paris nos rescaldos de 68. Né? Eu cheguei 4 anos depois. Ainda se vivia um clima pós-68 na França, muita solidariedade, muita fraternidade. Você chegava fácil nas pessoas. E eu estudei história, estudei cinema, tive contato direto com os maiores documentaristas do mundo nessa época, só para você ter uma ideia. Eu, de cara, procurei o Chris Barker, que era o grande guru do cinema documentário, deixei um bilhete na produtora dele, ele me retornou, ligou para o hotel que eu estava, eu fui lá encontrar ele, ele gostou de mim, acabou me botando para trabalhar no filme. Cheguei ao Joris Ives, por conta do Chris Barker, fui num festival de Leipzig e conheci o Santiago Álvares, que era o grande documentarista cubano. E, então, eu nesses anos, até 76, eu fiz a minha formação e eu tive a proximidade com os grandes cineastas. Né? Só para você ter uma ideia assim, do que era ter 23 anos em Paris e trabalhar em cinema. Eu trabalhava num lugar chamado Auditel, ficava 12 Avenida de Maine, em Paris, Montparnasse.
Eu estava fazendo a espiral com o Cris Marquer. Você entrava no corredor à direita, tinha uma sala de cinema cheia de grades, que era a sala de montagem do Godard. O Godard estava montando em CIR e as grades ele botou porque ele achava que os fascistas podiam entrar e quebrar tudo dele. Eu entrava no corredor, estava trabalhando Marguerite Duras montando o India Song. Eu subia para o primeiro andar, à esquerda, Joris Ives, fazendo a série de filmes dele da China, à direita, nós, com Cris Marquer, e no terceiro andar, não menos importante que isso, Orson Welles montando F for Fake, Verdades e Mentiras. Para 23 anos, está de bom tamanho. Então, foi um momento muito rico. Quando eu volto para o Brasil, eu já tinha visto muito filme político na França. Eu queria fazer cinema político aqui também. Eu nunca acreditei que eu faria o sucesso que os filmes tiveram, mas eu dizia o seguinte, você tem os jornais brasileiros, são extremamente politizados, você, a imprensa brasileira naquela época era quase toda de oposição à ditadura militar, e eu pensava, se eu pegar 10% dos leitores desses jornais todos, eu vou ter uns 200 mil, 300 mil espectadores, e foi muito mais, mas eu já sabia que eu poderia ter um público bom, porque havia no Brasil essa sede. A UNE, sob a minha presidência, decretou uma greve nacional e houve uma grande mobilização estudantil. A diretoria da UNE decidiu deslocar a sede da União Nacional dos Estudantes para o Rio Grande do Sul, para ali, juntamente com o povo gaúcho e com o povo brasileiro, participar intensamente da campanha da legalidade. Eu tive a oportunidade de me dirigir aos estudantes universitários brasileiros pela cadeia da legalidade e participando de todo o processo de mobilização popular, de resistência ao golpe militar contra o presidente João Goulart. Me explica uma coisa, Silvio. O que é um cinema político? O que é um filme político? O que é um filme político? É um filme que participa na batalha das ideias para ajudar a mudar a realidade. Eu sempre tive essa preocupação. Eu assumidamente sou um cineasta político, eu não tenho nenhum problema de dizer isso. O cinema tem esse poder para você? Eu ainda sou da velha guarda que acha que sim. Eu já dei entrevista dizendo que eu faço parte desses dinossauros que acham que o cinema tem o poder de interferir. E posso te provar com um filme recente meu. Eu termino de fazer, ano passado eu fiz um filme chamado Veneno Está na Mesa, sobre o consumo de agrotóxicos no Brasil, na alimentação. O filme está no YouTube, é só você abrir o YouTube, você vai ver mais de 100 mil acessos. Ele foi distribuído por todos os movimentos sociais, mais de 23 organizações participaram da produção, desde organizações científicas tipo Fiocruz, Greenpeace, MST, todo mundo junto. Todo mundo divulgou o filme, ele teve chamada do Globo, ele teve chamado, todas as pessoas perceberam que essa coisa do agrotóxico não pode continuar como está. E é um filme político feito para ser distribuído gratuitamente por quem quiser ver. Quem pagou? Há uma lista enorme de movimentos, sindicatos, no final do filme. Houve cotistas que te ajudaram. Quem como pagou? É que você... eu trabalhei de graça, para você ter uma ideia. Um filme de 50 minutos... que tem viagem ao Uruguai para entrevistar o Galeano, viagem ao Ceará, Eduardo Galeano, viagem ao Ceará para entrevistar pesquisadores e agricultores, ao Rio Grande do Sul, ao Espírito Santo, tem mixagem, montagem, ela custou 50 mil reais, não é nada, o orçamento de um filme não é nada, quer dizer, ou faz de graça ou não faz, eu fiz de graça. E os 50 mil reais saíram da Fiocruz. Eu acho que foi um negócio legal. Fiz com muito orgulho, quero fazer o 2 agora. Faço filmes. Eu ganho dinheiro com cinema também. Eu não sou um militante, eu não sou um abnegado que não ganha ou que é contra as pessoas que ganham dinheiro em cinema. Eu faço, eu me remunero, mas eu também dou aula, eu também sou professor. Então, eu não sou cinema dependente. Eu, para ganhar dinheiro, se eu não fizer um filme, eu não passo fome. Eu tenho meu trabalho na universidade há 34 anos. Eu sou professor da PUC desde 78. PUC do Rio de Janeiro. PUC do Rio de Janeiro. E,
e faço filmes, e os filmes se pagam, os filmes dão dinheiro, eu uso as leis de incentivo, como todos os cineastas. Eu faço o que todo mundo faz, vivo muito bem, gosto da vida, mas eu acho que o cinema, na minha opinião, ele tem uma razão de ser, que é social e política. Eu queria que a gente passasse o primeiro trecho dos seus filmes, que é exatamente o Django. O povo nas ruas, a resistência no sul, a divisão nas forças armadas, devolveram ao Congresso Nacional o controle do processo político. Desta vez, os políticos não debatiam o impedimento de Jango, mas a sua posse. A legalidade foi restabelecida com uma solução de compromisso. O Congresso aprovou a emenda parlamentarista. No senta-levanta da votação, ainda havia indecisos. O indeciso é o Sarney. Para a viagem de volta, João Goulart exibiu habilidade e paciência. Ao saber da renúncia, retornou imediatamente ao Brasil pelo caminho mais longo. Paris, Nova York, Buenos Aires e Montevidéu. A rota do Pacífico. Da sacada do Palácio Piratini, acenou para a multidão que o aclamava. Esse é o Geisel. O Geisel era o comandante militar do Planalto e ele ajudou a posse do Jango. Na chegada a Brasília, políticos e militares se confraternizavam diante da solução pacífica da crise. Até mesmo os que haviam apostado no veto militar foram recebidos pelo presidente. Olha o Geisel sendo empurrado ao lado do Jango. Os coronéis de 54 estavam divididos. O general Antônio Carlos Murici foi obrigado a deixar seu posto no Rio Grande do Sul por ter resistido a Brizola. O general Golbery, frustrado com a renúncia de Jânio, deixou o exército para fundar o IPES. O general Ernesto Geisel, comandante militar do Planalto, desarticulou a Operação Mosquito, planejada por oficiais da FAB que pretendiam derrubar o avião que trazia Jango a Brasília. A primeira coisa que eu quero te perguntar é o seguinte, pegando todo o seu trabalho, você atua muito com imagens de arquivo. Sim. Talvez você seja a pessoa ideal para a gente fazer a seguinte pergunta. Como é que está a memória audiovisual brasileira? Olha, nós temos dois momentos. Quando eu fiz esses filmes, quando eu fiz o JK e o Jango, era um drama, porque não havia arquivos. O Arquivo Nacional era um casarão ruindo na Praça da República, até que a Celina Moreira Franco conseguiu com a Biakel a sede da Casa da Moeda. Isso nos anos 80? Nos anos 80. Final dos anos 70, início dos anos... Era o governo Figueiredo. Era o governo... Era o... A Biakel foi ministro da Justiça do governo Figueiredo. Do Figueiredo. Ele era o ministro da Justiça. O Arquivo Nacional era dependente do Ministério da Justiça. A Casa da Moeda, a sede ali na Praça da República, tinha ficado pequena para abrigar a Casa da Moeda. Eles fizeram uma sede maior longe. Santa Cruz. E aquele casarão lindíssimo foi desocupado. A Celina, que ela é vizinha, que viu aquilo tudo, e ela ficava numa casinha acanhada, com toda a memória nacional, o Arquivo Nacional na mão dela, ela correu atrás, conseguiu, com a Biakel, que ele conseguisse a Casa da Moeda, reformaram, e hoje o Arquivo Nacional, graças a Celina Moreira Franco, é uma instituição de respeito. Os filmes da Agência Nacional, que pertenciam ao governo, estavam abandonados. Eu achei muita coisa em galpões no Cais do Porto, onde vamos fazer hoje o Rio Maravilha. Ali tinha um galpões perto ali da Polícia Federal e tinha um bando de lata enferrujada, tomando sol, tomando chuva, tomando poeira. E ali você tinha cenas preciosas da memória nacional. Essa cena, por exemplo, do mutim dos marinheiros, eu achei numa dessas latas. Jogada fora, abandonada. A gente foi lá, pediu para ver com essas latas. E aí tinha uns quatro caras sem camisa, um calor infernal naquele galpão, dizendo...
As latas ali atrás, pode lá ver que não serve para nada e tal. A gente foi, pegou as latas e achou a revolta dos marinheiros em 64, que, na verdade, é o estopim para o golpe de 64. Tirando o Arquivo Nacional, onde mais você... Não, eu consegui aqui em São Paulo, na época, eu consegui na Cinemateca Brasileira, eu consegui com o Calil, era o diretor da Cinemateca Brasileira, ele abriu as portas para mim, eu trabalhei aqui com o Cláudio Cães, que era um amigo do Calil, colega de turma e tal, não sei o quê, ele me abriu as portas, todo o material ali meio que da renúncia do Jango, do Jânio, o Jânio indo para Santos e tal, foi Cinemateca Brasileira. Eu consegui esse material no Arquivo Nacional, consegui muitos micro colecionadores que tinham duas, três latas em casa, por exemplo, os filmes do Plebiscito, em que fala o Arraes, em que fala o Magalhães Pinto, estavam na casa de um cara que trabalhava numa agência de publicidade na época, se não me engano, na Thompson. E ele, que fazia essa campanha para o Jango, no dia do golpe, ele recebeu ordem de sumir com essas latas. Ele, em vez de jogar fora, ele levou para casa, guardou debaixo da cama. E essas informações circulam, essas coisas chegavam para o internet. Foi o trabalho. Não tem Facebook, não tem Twitter, não tem nada. Foram dois filmes que não tinham, foram feitos sem computador. O texto era máquina de escrever. Errou, bate de novo, rabisca, rasga, recopia, faz. Não tinha Facebook, não tinha internet, não tinha nada disso. Mas havia uma rede de pessoas que sabiam? Não, não havia nada. Havia... Qual a sorte a tua aí para fazer o filme? Não, não, nem rede, nem sorte. Trabalho de formiguinha. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição da República, observar as suas leis, promover o bem geral do Brasil, sustentar-lhe a união, a integridade e a independência. No JK aconteceu até uma coisa engraçada, que eu tinha um amigo que trabalhava na Cinemateca do MAM. Quando eu consegui o dinheiro com um empresário amigo meu, que disse, eu banco um filme sobre JK, o Hélio Paulo Ferraz, eu fui na Cinemateca do MAM, sabe? Tem material... E aí eu fui, o Hélio se dispôs a botar o dinheiro. Na época o filme custou o equivalente aos 100 mil reais. E aí eu falei, não sou maluco, não vou pegar esse dinheiro, depois não vou fazer, não vou entregar nada, o cara é meu amigo. Fui na Cinemateca, o Aloysio Gordo falou, pode pegar, eu tenho tudo. Tenho Fidel na Uni, tenho não sei o quê e tal. Eu falei, Hélio, pode me dar o dinheiro, tá ok. O Hélio integralizou o dinheiro na hora. E eu fui à Cinemateca, não tinha um fotograma, porque está completamente desorganizado. E aí eu tive que viajar esse país inteiro em busca de fotograma por fotograma. Comecei o filme sem nada, as pessoas com muito medo, porque na época o JK me tinha medo. Tentaram, inclusive, amedrontar o Hélio Ferraz para ele sair da produção. Ele foi corajoso, ficou. O irmão dele, Antônio Paulo, fazia o filme comigo, apoiou, continuou apoiando. E a gente seguiu o filme, fotograma a fotograma. Eu consegui material das televisões abandonadas. Eu descobri, por exemplo, que as televisões pegavam aqueles rolos de filmes, que, na verdade, os telejornais eram filmados, rolinhos de 16mm. Os caras vendiam aquilo para derreter e transformar em escova de cabelo. Eu inflacionei o mercado, eu comecei a comprar mais caro. E aí eu passei a ter um acervo. E no final do Jango, do JK primeiro, eu terminei com um copião de 100 horas. Que ano nós estamos aí? Nós estamos entre 77 e 80. Foi feito entre 77 e 80. Foram 2 anos e 6 meses de trabalho. Estamos no período da distensão. No meio do filme, por exemplo, no meio do JK, eu peguei duas barras pesadas, que foram o pacote de abril, que o Congresso... 77. O Congresso foi fechado. Sim. Quatro deputados cassados, o deputado cassado, o Congresso fechado, e o Geisel inventou a figura do senador Biondi. Foi um momento difícil.
Foi um momento difícil. E as pessoas me diziam, aí você perguntou um negócio de política, tem que bater no pacote de abril. Eu falei, não vou bater, esse filme é sobre o JK, não é sobre a política agora. Isso aí daqui a 6 meses não tá mais na história. E o filme, eu estou fazendo um filme sobre o JK. Então eu tive esses cuidados políticos de fazer. E aí eu peguei o pacote de abril e depois eu peguei a sucessão do Geisel, que o Silvio Frota era candidato, tinha direito apoiando ele, o Hugo Abreu, não sei o quê, e o Geisel teve que peitar e demitir gente, e com isso a gente enfrentou uma barra pesada durante a produção do filme. Chegou um dia que a gente foi parar e vamos ver o que acontece. Porque, de repente, a gente não chegava no ano... Ainda tinha o AI-5. As coisas chegavam para vocês? Quer dizer, estamos sabendo que vocês estão fazendo um filme assim, porque... Ou não? Ou era uma percepção... Não, era uma pressão mais em cima do Hélio, porque o Hélio era armador, né? Era um cara que, de uma certa forma, dependia de governo. De governo, de encomenda de governo. E eu não, eu era um professorzinho, morava na Tijuca. Entendeu? Tinha um Fusca que eu estava pagando na Presta, entendeu? Não tinha muito a perder. Eu, quando comecei a fazer o JK, eu fui conversar com a dona Sara Kubitschek, comunicar. O Hélio Silva, o historiador, é avô do Hélio Paulo e do Antônio Paulo. Ele levou lá, vocês têm que comunicar a viúva que vocês vão fazer um filme sobre marido, pô. Aí nós fomos e ela falou, vocês são pessoas de muita coragem, porque nós pedimos recentemente, queríamos comprar um terreno em Brasília para fazer um memorial para o Juscelino, e o governo Geisel disse que a família JK nada, não compra, não vende, não troca. Então, quando eu fiz o filme, eu fiz nesse clima. 79 é revogado o AI-5, as coisas começam a abrir, aí a família consegue o tal do terreno com Figueiredo. Que está lá hoje, né? Faz o memorial. Mas eu, no período que eu trabalhei no filme, foi um momento muito difícil. Você ficou quanto tempo para produzir o JK, ano JK? JK, eu comecei a trabalhar final de 76, comecei mesmo começo de 77, e ele ficou pronto início de 80. Ele foi preso, foram 2 anos e 6 meses. Já disse que Deus me poupou o sentimento medo. Isto me leva a continuar. Com a bandeira na minha mão. E esta irá até o catete. A menos que me matem no meio da jornada. Esse material todo que você recolhia, você tem ele até hoje com você? Ele é seu? Eu tenho, eu guardo. Eu pago um apartamento, pago ar-condicionado, pago o desumidificador e eu conservo esse Quantas material. Quantas horas de material você tem? Muitas. Porque você já recolheu muito mais coisa. Não, eu comecei a virar uma referência. Você tem uma bibliotecária, alguém que cadastra? Eu tenho gente que organiza para mim. Isso tudo você paga? Está inclusive na internet, não tem nenhum segredo. Entra www.caliban.com.br. Caliban, que é a sua produtora. Você acessa os filmes que estão cadastrados. E tem mais ainda. Mas eu, a partir desse momento, eu virei uma referência. Um dia, por exemplo, eu estava na minha casa e me ligou um lixeiro, dizendo, meu amigo, é o seguinte, eu tenho uns filmes aqui em casa que eu achei numa produtora de cinema na lata de lixo, eu não sei a quem entregar, eu queria que soubesse. O lixeiro sabia da sua... Sabia da minha existência, porque saía na imprensa, filme, arquivo, eu era um exótico. Hoje as cinematecas existem. Hoje você tem a Cinemateca aqui de São Paulo que está organizada, funciona, mas naquela época você não tinha os esquemas que você tem hoje para preservar. Então, o lixeiro me ligou, eu fui na casa dele, lá no subúrbio, longíssimo, no Rio, e eram rolinhos de filmes de propaganda da ditadura, do governo Médici. A época do Eu Deixo. Por aí. E eu fiquei preocupado, o cara me deu, eu peguei e falei, bom, mas isso aí pode ter sido algum funcionário para se vingar que botou no lixo. Eu liguei para a produtora e os caras me falaram, devia ser verdade, para jogar fora mesmo. E eu fiquei com isso. Mas você fez com o seu orçamento? Com o orçamento dos anos JK e depois com o orçamento Jango. Você reinveste o seu dinheiro nessa preservação e no... Eu reinvisto e com muito orgulho. Tem gente que tem vício em ter iate.
Tem gente que tem vício em fazer escalada. O meu é cinema. O meu é arquivo, o meu é memória. Então, é meu vício, é onde eu gasto meu dinheiro. E eu, graças a Deus, sou muito feliz. Você pretende doar isso em algum momento, não? Olha, eu tenho uma menina que precisa, minha filha. Doar para ela? Doar para ela. E essa, coitada, meu neto, entendeu? Eu posso botar no arquivo agora. Eu investi. Eu investi. Isso não é uma coisa que se recuperou assim porque recuperou. Entendeu? Já teve muita gente de olho em cima do meu arquivo. Isso é público, isso não é... Tá bem, racha as despesas comigo, ele passa a ser público. Paga minhas contas e a gente racha. Aí pode meter a mão no bolso, ninguém quer. E eu vou achando as ideias, garimpando as ideias, não só através das imagens que eu vou descobrindo, como das entrevistas que eu faço. Desmatando pessoalmente a floresta, Juscelino fixou a imagem de um Quixote montado num trator. Como aconteceu com os descobridores, sua proeza recebeu o aplauso espantado de alguns índios ingênuos. No dia 3 de maio de 1957, o arcebispo de São Paulo, Dom Carlos Carmelo Mota, oficiou a primeira missa no local escolhido para Brasília. Presentes à cerimônia, índios, candangos e normalistas.